Bom, pessoal, eu acho que ninguém tem dúvida que tudo isso foi uma cortina de fumaça para tentar esconder, na época, né, o famoso derrotamos o bolsonarismo. Como eu vi aí o Alexandre Garcia falando, se houvesse essas imagens, elas já teriam sido divulgadas. Mas na mesma hora, no mesmo dia assim que pegou, que eles conseguissem as imagens, elas teriam sido divulgadas. Por que essas imagens não vão ser divulgadas? Porque não vai ter aquela criança lá tomando um tapa na cara, né? Aquilo ali é uma ficção, da mente deles, que eles jogaram para o seu público. É o que interessa para eles é isso. O público deles já pegaram, já engoliram, já está no ventre deles ali, sendo processado e na mente, né? Na mente deles está lá. Olha, o bolsonarista agrediu a criancinha do ministro, né? Porque quem tá ali é uma criancinha e o cara já é um homão. Eles colocaram a imagem de uma criancinha, mas o cara já é um homão velho, né? Essa é a realidade. Olha essa aqui, ó. O pai dos pobres, né? O governo interrompe divulgação da operação acolhida para preservar imagem. É isso mesmo. Isso mesmo. Porque daqui, quando chegar a época de apertar o botãozinho lá, ele não quer que os filhos dele vejam esse tipo de imagem e fique com medo dele, né? Os filhos dele têm que continuar pobre, na verdade, na mente dele, né? Na mente dele, os filhos dele têm que continuar pobre, para naquele dia os filhos dele ir lá e apertar o mesmo botãozinho, porque se os filhos dele virar a famosa classe média que eles amam, né? Porque eles são apaixonados pela classe média. Os filhos dele chegar na classe média vai ter uma abertura de mente, né? E não vai apertar o botãozinho dele.